aprendendo a disfarçar a timidez. Eu também morri de medo em entrevistas e tal. É que eu tinha mais 7 caras lá junto que eu me escondia atrás e tal. Entendi. Aos poucos a gente vai. Soltando, né? Tô tímida ainda aqui. Então, assim, mas eu gostei de você falar. Foi um esforço pra melhorar, né? Uhum. E é um pouco eu isso. Eu gosto de falar da timidez porque tem muita gente que eu acho que é tímido que é, e que vai gostar de ler. E é um sofrimento pras pessoas. É. Um apresentador causa polêmica no Paquistão ao dar como prêmio no seu programa 2 bebês abandonados. Nossa! Mas isso, assim, sem avisar? Que estranho, né? Muito estranho. Vem dar uma olhada como é que foi. They say having a baby is the greatest gift of all. O apresentador ele an abandoned baby was handed over to an unsuspecting childless couple on live TV. Ela ganhou, tá vendo? E ela não sabe ainda o que ganhou. E olha lá. I was really shocked at first. I couldn't believe we were being given this baby girl. Ah. I was extremely happy. São crianças abandonadas e ela ganhou o prêmio. Eu não sei se ela sabia. Será que ela sabia? Ou se esse era o prêmio de consolação, não ganhou. Ela disse, não, o grande prêmio foi você não ganhou, mas você vai levar como consolação 2 crianças abandonadas. E aí, ó, tal. Não deu pra ver a expressão dela. Eu queria ter visto a cara dela, mas não deu. É, não deu pra ver. Agora eu não sei. Vai ser um susto, né? Se ela não tá sabendo, é no mínimo um susto. Será? Eu acho, não sei, não sei se ela está sabendo realmente, mas aqui, sabendo disso, a gente tem para você um presente do Paulo Mico. Você pode entrar, produção, por favor. Não, não, o presente dela. Isso aqui é do próximo convidado. Ufa, hein? Por pouco, né? Mas depois, ó, olha. Obrigada. Linda. Que delícia. Tá bom? Viu? Obrigada. Senão você não ia dormir essa noite. Não, ferver, eu ia ficar ferver, várias noites sem dormir. Chupeta, ia ser, né? E a chocolate, tá? Tem coisa eu mais. Vi. Tem coisa mais deliciosa? Eu vi, não. Mulher adora chocolates. Eu adoro também. E flores e chocolates. Se você fosse um número, qual número você seria entre 43 e 87? É. 62. 62? Marcelo Tass esteve aqui e escolheu 49. Então a gente já pode perceber como são próximas as linhas de raciocínio de vocês. Foi por 4 números. Num universo realmente de 16 números, é muito próximo. Isso aqui é ciência pura. Uau! Do Paulo Mico Show. É uma tese que nós estamos desenvolvendo aqui que eu também não entendi, mas a produção garante que dá certo. Um animal com a letra H. Hipopótamo? Ótimo. É o primeiro, né? Não, não é isso. Não, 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 não. Não? Opa, fica pra próxima, então. Por enquanto é isso. É isso? Rosane, muito obrigado. Imagina. Eu fico repetindo aqui. A gente volta no sofá. Peraí, é isso que eu tô falando gravando ou tô falando pra ela? Tô falando gravando, né? Rosane, muito obrigado. A gente volta pro sofá pra conversar. Ó. Ei, essa aqui é uma das primeiras. O nome dela é Trama. Assim e é mais que ou é. Menos assim. Ei, Paulo tá em casa. Vem. E você fala que gosta, mas eu sei que ama. A noite sozinha é meu nome que cê chama. Diz que eu sou metido e me acho demais. Aprendendo a disfarçar a timidez. Eu também morri de medo em entrevistas e tal. É que eu tinha mais 7 caras lá juntos que eu me escondi atrás e tal. Entendi. Aos poucos a gente vai. Soltando, né? Tô tímida ainda aqui. Não, então, assim, mas eu gostei de você falar. Foi um esforço pra melhorar, né? Uhum. E é um pouco eu isso. Eu gosto de falar da timidez porque tem muita gente que eu acho que é tímido que e que vai gostar de ler. E é um sofrimento pras pessoas. É. Um apresentador causa polêmica no Paquistão ao dar como prêmio no seu programa 2 bebês abandonados. Nossa. Mas isso, assim, sem avisar? Que estranho, né? Muito estranho. Vem dar uma olhada como é que foi. They say having a baby is the greatest gift of all. O apresentador ele an abandoned baby was handed over to an unsuspecting childless couple on live TV. Ela ganhou, tá vendo? E ela não sabe ainda o que ganhou. E olha lá. I was really shocked at first. I couldn't believe we were being given this baby girl. Ah. I was extremely happy. São crianças abandonadas e ela ganhou o prêmio. Eu não sei se ela sabia. Será que ela sabia? Ou se esse era o prêmio de consolação, não ganhou. Ela disse, não, o grande prêmio foi você não ganhou, mas você vai levar como consolação
duas crianças abandonadas. E aí, ó, tal. Não deu pra ver a expressão dela. Eu queria até ter visto a cara dela, mas não deu. É, não deu pra ver. Agora eu não sei. Vai ser um susto, né? Se ela não tá sabendo, é no mínimo um susto. Será? Eu acho, não sei, não sei se ela tá sabendo realmente, mas aqui, sabendo disso, a gente tem pra você um presente do Paulo Mico. Pode entrar, produção, por favor. Não, presente dela. Isso aqui é do próximo convidado. Ufa, hein? Por pouco, né? Mas depois, olha. Muito obrigada. Linda. Que delícia. Tá bom? Viu? Obrigada. Senão você não ia dormir essa noite. Não, ferver, eu ia ficar várias noites sem dormir. Chupeta, ia ser, né? E a chocolate, tá? Tem coisa eu mais. Vi. Tem coisa mais deliciosa? Não. Mulher adora chocolate. Eu adoro também. E flores e chocolates. Se você fosse um número, qual número você seria entre 43 e 87? 62. 62? Marcelo Tass esteve aqui e escolheu 49. Então a gente já pode perceber como são próximas as linhas de raciocínio de vocês. Foi por 4 números. Num universo realmente de 16 números, é muito próximo. Isso aqui é ciência pura. Uau. Do Paulo Mico Show. É uma tese que nós estamos desenvolvendo aqui, que eu também não entendi, mas a produção garante que dá certo. Um animal com a letra H. Hipopótamo? Ótimo. É o primeiro, né? Não é isso, não. Não? Não, pá, fica pra próxima, então. Por enquanto é isso. É isso? Rosane, muito obrigado. Imagina. Eu fico repetindo aquilo. A gente volta no sofá. Peraí, é isso que eu tô falando gravando ou tô falando pra ela? Tô falando gravando, né? Rosane, muito obrigado. A gente volta pro sofá pra conversar. Ó. Ei, essa aqui é uma das primeiras. O nome dela é Trama. E é mais ou menos assim. Ei, Paulo tá em casa. E você fala que gosta, mas eu sei que ama. A noite sozinha, meu nome que cê chama. Diz que é só metido e me acho demais. O livro é do Rafael Chiré, né? É um livro que conta um pouco da minha carreira, mas o que é mais interessante é que ele analisa novela por novela. Ah, e ele é bom, conta, né? como surgiu a ideia, de que maneira foi desenvolvida. Então é um livro que interessa para quem gosta de novela, é um livro que interessa para quem se interessa por novela, né? Porque não é só... tem muita coisa de bastidor, né? E de como é o processo de fazer novela. E que o público, né, tem a maior curiosidade em saber. De saber, sim. É. Sempre perguntam, né? Como são as gravações. Como são as gravações. Público, principalmente faz, no, né, meu caso, impressionante hoje como eu recebo de e-mails de garotada que quer ser autor de novela. Engraçado isso, essa, né, constatação de que agora as pessoas entram em contato com você com o desejo de ser autores. Será que a gente amadureceu com o tempo também? Isso é mais um sinal de amadurecimento dos telespectadores, do desejo das pessoas. Quer dizer, mais gente quer ser autor de novelas, né? E ao mesmo tempo também o público é muito mais exigente, muito mais, em sentir a trama intensa. Ele sabe muito mais de novela do que qualquer autor. Se a coisa desmanchar, ele tem um desinteresse. Ele sabe, exatamente. Fala, puxa vida, de novo a carta escondida. De novo, esses truques antigos, esse negócio de você chegar no meio da novela, matar alguém para depois descobrir quem matou, hoje em dia não funciona mais nada disso. Hoje em dia as coisas têm que ser realmente muito lúdicas e muito, muito ágeis para você segurar, porque a linguagem mudou totalmente, né? O público de hoje, ele tá acostumado a ver videoclipe, né? Pois é. É tudo muito rápido, o cinema é muito rápido, a televisão é muito rápida, a comunicação é muito imediata, né? Então você não dá mais, nem dá também para você fazer aquelas cenas muito aprofundadas que a gente fazia antigamente, né? Isso é um defeito, porque antigamente era melhor se você pudesse aprofundar. Hoje é difícil, porque o público não segura a atenção. Você não segura a atenção do público por mais de 2-3 minutos. Porque ele vai ver outra coisa. É. Sabe? Precisa ser. Você também. É como em música a gente diz, em 3 minutos tem que vir um refrão. Tem que vir um refrão. Mas é no minuto e meio. Exatamente. É a repetição do refrão, nos 3 minutos que acabou a música. Você tem que vir. Você tem que ter, porque senão fica moroso. E o público não tem.
não tem mais paciência com em isso. E falar em sucesso, em hit, tem aqui a nova experiência da Rosane, que é uma... Linda ela está nessa linda, revista. Linda, linda. E é um ensaio aqui da revista VIP, muito, muito delicado. Você estava com... você teve receio em fazer, que você queria que a coisa fosse feita de uma maneira elegante, exatamente, bacana. A gente teve uma preocupação grande de ser uma coisa... A gente tem as fotos. Bonita, assim, né? É, bem cuidada, que não ficasse vulgar, que não ficasse feio, que ficasse uma coisa... Ficou linda. Elegante, como você colocou. E eu acho que... Linda, linda, muito bonita. Lindíssima. E a gente conseguiu, assim. Eu queria que as pessoas me vissem também de outras maneiras, porque a professora Helena é uma personagem tão querida, né? E tão, tão marcante. E eu queria, sem desrespeitá-la, mas eu queria falar de mim, da Rosane, né, falar um pouco de quem é eu sou. É muito importante você falar do ator, porque... o ator e o personagem. E a professora Helena, ela é muito maior do que as atrizes que a representam, assim. É um ícone, é uma personagem que provavelmente daqui a um tempo outra atriz vai fazer, e ela é maior do que a gente. Ela é quase uma fada, e eu sou só uma pessoa normal. Exatamente. Eu tenho defeitos, eu tenho outras facetas, eu tenho skin. A entrevista é muito gostosa, que você fala sobre isso, fala sobre timidez, como você venceu a timidez e tal, de ser atriz, né? Que foi uma coisa desde cedo, né? Essa coisa da vocação. Foi muito, muito, muito estranho, porque eu tinha 12 anos, eu era super tímida e eu inventei de fazer teatro. Ninguém entendeu na época, as pessoas olhavam pra mim. Descobriu uma vocação assim, cedo, né? E aí eu fui fazendo aula e tudo, e ali eu comecei a ter que me expor pra, né, pra poder atuar melhor e tal. Então, foi muito bom pra mim, tanto quanto pessoa, assim, né, pessoalmente, foi muito bom pra eu descobrir o mundo, descobrir as pessoas e me arriscar num ambiente seguro e me sentir mais à vontade. E perdendo a timidez aos poucos, ou melhor, aprendendo a lidar com ela. E ao mesmo tempo, como atriz, eu fui, né, aprendendo sobre a profissão e, enfim, me descobrindo como atriz também. Nós temos uma versão nova de Rainha da Sucata. Ah, é? É, eu vai sair ou não vai? Eu não sei. No México vai. No México, né? La Reina de las Chaparras. Viu? Que legal. Que legal, hein? É, a gente vai fazer uma coprodução, eu não sei direito se é com a Azteca, TV Azteca, ou com a Telemundo, uma dessas duas, né? Mas já está tudo acertado, já está fazendo, eu já fiz alguns capítulos, já fiz 20 capítulos junto com uma equipe de lá. É complicado, né, você fazer o que você já fez em outra língua, né? Porque eu não escrevo... Nós estamos vendo a clássica espanhol aqui. Mas eu não... Para escrever é difícil. Novela, essa novela eu estou revendo agora, que está passando no Viva, né? Eu achei... É uma novela que me deu muita satisfação de fazer. Foi muito difícil, porque aconteceram essas coisas que eu estou te falando, que acontece durante a novela, né? Meu irmão faleceu durante a novela, eu tive que escrever com isso mesmo. Era a primeira vez que eu usava computador... Não acertava. Que é muita coisa nova acontecendo, né? A novela teve o plano. Eu escrevi a novela, a gente escreve com antecedência. Quando a novela estreou, tinha 30 capítulos escritos, né? E a novela falava sobre dinheiro. A gente estava naquela época do overnight, né? Que você tinha que ir no banco todo dia. E tirar dinheiro, entregar aqui, entregar lá, né? Porque a inflação estava enorme, não sei o quê. Então a novela era sobre isso. A novela estrear na segunda, na quarta-feira anterior a esta segunda, entrou o plano do Collor da Zélia, que prendeu o dinheiro de todo mundo e ficou todo mundo igual com 50 anos, 50 mil, qualquer coisa no banco. E como é que ia estrear a novela? Eu tive que reescrever 30 capítulos da novela em 4 dias.